Oi gente, meu nome é Belly e esse é o canal Receitas da Belly, sejam muito bem-vindos. No vídeo de hoje vamos preparar um delicioso ensopado. Pegue papel e caneta para anotar a lista de ingredientes. E não esqueça de colaborar com o nosso crescimento se inscrevendo aqui no canal, caso você ainda não seja um inscrito, e ativando o sino de notificações para ser avisado sobre todas essas delícias. Aproveite também já para deixar o seu like, o seu comentário, curtir, compartilhar e salvar os nossos vídeos. Essas ações não custarão absolutamente nada para vocês, mas serão de grande importância e grande ajuda para o nosso crescimento e para o nosso trabalho. Agora, bora lá? Vamos iniciar a nossa receita pelo preparo da nossa carne. Para isso, limpe ela retirando toda a gordura e, em seguida, corte-a em cubos grandes. Não corte a sua carne em cubos pequenos, senão ela irá desmanchar demais. Depois de você limpar e cortar a sua carne, tempere-a com sal e pimenta do reino a gosto. Em seguida, deixe-a descansar na geladeira por aproximadamente 30 minutos. Enquanto isso, vamos cortar os nossos temperos frescos. Corte em cubinhos e reserve uma cebola média, um tomate médio e um pimentão médio. Caso seu pimentão esteja muito grande, assim como o meu, você pode utilizar apenas a metade. Mas lembre-se de guardar a outra metade dentro de um pote fechado e na geladeira, ok? Ah, e outra coisa, geralmente eu falo para vocês reservar esses ingredientes separados, mas nesse caso aqui você pode reservar eles todos juntos mesmo. Depois de picar e transferir os seus ingredientes frescos para outro recipiente, misture-os bem para agregá-los de forma uniforme. Em seguida, reserve. O próximo ingrediente a ser cortado é o bacon. Ele trará um sabor totalmente especial para esse ensopado. Comece retirando aquela pele grossa que ele tem e, em seguida, corte-o em cubos grandes. Depois de cortar o seu bacon, leve uma panela de pressão ao fogo e adicione azeite ou óleo a gosto. Deixe aquecer e leve o seu bacon e a sua carne para selar. Depois de selar a sua carne, adicione a ela 4 dentes de alho picados e os temperos frescos que havíamos cortado e reservado. Em seguida, refogue-os até que eles comecem a murchar. Quando isso acontecer, acrescente sal e pimenta do reino, misturando bem para incorporar esses dois ingredientes aos demais que já estavam na panela. Aqui é possível vocês observarem que os meus temperos frescos refogaram bem. Quando os seus temperos estiverem assim, adicione salsa, colorau, misture bem e acrescente água até cobrir a sua carne 2 dedos acima dela.
E é possível vocês observarem que o molho da nossa carne tem um potencial enorme para ficar super saboroso. Quando a água que você colocou começar a ferver junto com os demais ingredientes, tampe a panela e deixe pegar pressão. Depois que a sua panela pegar pressão, deixe a sua carne cozinhar por 15 minutos. Depois que a sua carne cozinhar por esse tempo, desligue o fogo e deixe a pressão da panela sair sozinha. Olha como a nossa água secou bastante e o nosso molho ficou bem espesso. Agora você também pode observar aqui como a nossa carne ficou macia. Adicione a esse molho uma batata doce e uma batata inglesa. Em seguida, caso ache necessário, adicione um pouco mais de água, mas cuidado para não colocar muita água e acabar deixando o seu caldo ralo. A água agora será apenas para cozinhar a nossa batata. Depois de adicionar a água, tampe a panela novamente, deixe pegar pressão e cozinhar por 2 minutos. Após esse tempo, desligue o fogo e deixe a pressão da panela sair sozinha. Vocês devem estar se perguntando por que eu estou utilizando dois tipos de batata. E o motivo disso é bem simples, a minha filha nunca gostou de batata doce, então eu sempre coloco a inglesa para ela. E enquanto as minhas batatas cozinham, eu decidi fazer um molho apimentado para acompanhar esse prato que ficou sensacional. E para o preparo desse molho, você precisará de meio molho de salsa, uma pimenta dedo de moça e um dente de alho. Pique a sua salsa bem picadinha, depois transfira ela para o recipiente onde o seu molho será preparado. Em seguida, repita exatamente o mesmo processo com o seu alho, deixando ele bem picadinho. Agora chegou a vez da nossa pimenta. Retire a tampa dela conforme eu acabei de fazer, depois divida ela ao meio. Agora, com o auxílio de uma colher de café, raspe toda a semente dela e essa parte branca também. Vocês podem descartar essas sementes ou plantá-las e ter pimentas dedo de moça o ano todo. Depois de retirar todas as sementes e também essa parte branca da sua pimenta, fatie ela em fatias bem fininhas. Em seguida, pique bem picadinhas essas fatias. Depois de picar a sua pimenta, transfira ela para o mesmo recipiente onde estão o alho e a salsinha. Em seguida, adicione bastante azeite e uma colher de sopa de vinagre de maçã. Mexa bem para misturar esses ingredientes, tampe e deixe descansar até o momento de utilizar. Depois de montar o seu prato, sirva-se à vontade com o molho que fizemos. Ele não fica muito ardido, tá gente? Ele fica com uma leve picância, mas fica extremamente saboroso, de verdade. Após 2 minutos de pressão, as minhas batatas ficaram prontas. Elas estão totalmente cozidas, aqui vocês podem observar isso, e não desmancharam. E como eu havia dito para vocês, eu fiz um Kibaby para acompanhar essa receita. Só que o vídeo do Kibaby eu vou lançar amanhã aqui nos shorts para vocês. Então, se você não quiser perder essa receita, lembre-se de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Aproveita e já colabora com o nosso crescimento, dando aquele tapinha no like, compartilhando e comentando nesse vídeo. E gente, esse prato fica sensacional, de verdade. Além de ser um prato super completo, pois ele tem carboidrato, proteína e é delicioso. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado e se vocês assistiram esse vídeo até o final, muito obrigada. Um beijo, até a próxima e fiquem com Deus!